Tinho Produções. Angola chora 2022, considerado o ano negro. DJ Nelson Papoita. Quero ver todo mundo assistir. Quero ver todo mundo assistir. Então, o preparativo está sendo bem feito, né? Já perdemos a amizade, perdemos mais agora o Na Grelha. É muito triste. No grupo Slamba, né? Mas vamos dar continuidade de tudo. Os Lamba não podem parar por aqui, tem que continuar. É um momento muito triste, também é um momento feliz. Perdemos o nosso estado, o nosso presidente. Epa, estamos aqui, essa garra mesmo é para ele, estamos aqui para isso. Qual é a motivação que tens a deixar ao Bruno King, que está dando sequência naquilo que foi o legado dos Lambas? Epa, que continuem, não param, assim como a amizade nos deixou, não paramos. E o Na Grelha deixou, também não vamos parar, vamos continuar. E o estado atual do Kuduro sem o Na Grelha, como é que você que vê? Olha, sem o Na Grelha, o Kuduro não... Ainda não senti melhoria no Kuduro sem o Na Grelha. Epa, complicado, sem palavras. Na Grelha mesmo é a cara do Kuduro, agora está complicado. O incentivo que ela deixa para o Bruno aqui. O papá sempre diz que temos que continuar. A tropa é Lamba. Dar contributo, continuação naquilo que sempre fomos. Lamba hoje, Lamba amanhã, Lamba no futuro. E não para sempre. O futuro é internamente. Para além de cantar, tu danças bem. E o que é que o Wilson Tavares veio fazer cá hoje no Sambizaga? É assim, eu acho que a melhor força não é aquela de aparecer, mas os que estão por trás a fazer acontecer. Okay. Até rimei sem querer, okay. Mas é próprio. Yeah, então, não vim mesmo para aparecer no vídeo, mas se precisar de mim para aparecer, eu venho. Porque eu vim por intermédio de alguém que pertence também aos Lamba. Vim pelo Bruno e pelo Fábio Quingueira. Fizemos um convite para estar aqui, para dar aquela garra. Yeah, por isso é que eu estou aqui. Como é que notas o Kuduro com a ausência do Estado-Maior? É para isso, só nós temos que dar continuidade, não deixamos o Kuduro parar, não. Nós temos que dar sempre continuidade, ainda que o Kuduro estiver a morrer, temos que dar sempre continuidade. O Kuduro nunca vai morrer, está a vir, e nós voltamos para socorrer, estás a ver? Está a vir! Vem dançar! Sangue, sangue, 30 de outubro, os anjos cantaram o rubro, o nascimento de uma lenda. Eu me lembro de 2006, quando batemos o recorde de venda. Quem diria o puto do gueto, e muito jogava feita eleito, comandou. Duro desse jeito, subestimar os teus ideais. Deram conta que era você no momento do teu funeral. E é uma homenagem pelo Estado Maior do Kuduro. Graças a Deus, as escrituras foram bem feitas pelos compositores, né? Chef Andló, Fábio King. Epa, a música é boa, está a cativar sempre o Sambizanga, né? Lamentamos pela perca, mas estamos aqui, Lamba hoje, Lamba mãe, Lamba para sempre, para dar o legado. Epa, o toque, o som, tá tudo fixe. Até parece que o Na Grelha fez parte dessa música. E o Kuduro seu, Na Grelha, está a te cuidar? Não, é como se fosse uma casa sem plantão. Meu irmão, oh, baixa só, calma só já, um ponto aí. Esse, você vai me ver como uma rainha, mas esse título não quer, é muita bagagem, vai me mandar tala, não quero, já. Ainda sou só uma rainha de Viana, não quero nada, o poder é mentira, ainda sou uma moça rainha de Viana. Olá, graças a Deus está com o Rafis, e para mim é um privilégio estar no Sambizanga, que é a rua onde Na Grelha cresceu e aconteceu as cenas. E graças a Deus o pessoal todo está a colaborar e todo o tipo do Sambizanga está com Na Grelha, está com os Lambas. Para mim é uma mais-valia. Como é trabalhar com os Lambas? Olha, para ser sincero, os Lambas, como já estão há muito tempo no mercado, conhecem a matéria. Eu muitas das vezes sinto que eles até que exigem mais de mim quando eu pego um trabalho de um grupo, o melhor grupo de Angola no estilo Kuduro. Para mim é uma responsabilidade e dei o meu máximo e que saiu essa homenagem que todo mundo está a curtir, graças a Deus. E aí está correto de fixe. Como é que foi juntar a Noite e Dia e Bruno King para um hit, uma homenagem, né, especial ao Estado Maior? Não foi preciso de cabeça, porque é homenagem ao Estado Maior do Kuduro. Okay. Eu acho que qualquer artista sentia uma honra, privilégio, fazer uma homenagem ao Caio Mendes, que é o Na Grelha, e com os Lambas, quer dizer, a essência verdadeira da homenagem ao Caio Mendes e aos Lambas. Todo mundo homenageou, tudo bem, mas essa é a homenagem oficial, que são os Lambas. E foi escolhido a rainha do Kuduro, que foi muito amiga do mesmo. Como é que estás a ver aqui a correr o videoclipe dos Lambas?
Epa, mais uma correria, né? Aqui propriamente no Sambizanga. Estamos aqui para dar aquele calor no melhor músico que foi na grelha dos Lamba. E há o princípio e que vai ser, nunca vai ter fim. Fizeste uma música com o Bruno King, que esse som passou muito, videoclipe e tanto som tocou nas rádios. E depois daquela música, parou a parceria com os Lambas ou nem por isso? Não, nem por isso. É por isso que vocês me vejam aqui no vídeo do maior culturista de Angola, que é o Na Grelha dos Lamba. Estamos aqui a dar força e continuidade no Kuduro, né? O Kuduro agradece, o Kuduro merece de pessoas assim como nós e vocês que estão aqui. Quem foi o Na Grelha por Bessa Produções? Epa, não tenho como descrever o que o Na Grelha foi para mim. Na Grelha é um irmão, um bom rapaz, homem que pensa no futuro, que passou a vida dele, como muita gente sabe, com muita dificuldade, mas ganhou um patamar muito, muito, muito mesmo grande na nossa sociedade angolana, né? O Na Grelha é um ícone, Na Grelha é mesmo Na Grelha, não é, é incomparável. Deram conta que era você no momento do teu funeral. No dia 22 de novembro, já mais enterraram mais um membro. Manda cumprimento, amizade, se diz que aqui sofre com saudade. Me deu o que vem nos jornais, tocarem nas redes sociais. Com a descrição de esquecer em paz. Sem você eu sou música sem coro. Sem você eu entro em choro. Volta pra mina, não imploro. Volta pra mina, não imploro. Quero ver todo mundo assim. Não fiquem tristes, porque a vida mesmo é assim. Eu chorei, eu Na Grelha ainda choro. Tenho um pai, como mãe, Na Grelha tem a mim. E eu sei que o Na Grelha vai me dar muita força, como não só sou eu, o grupo todo, a Angola toda, para os Lamba poderem ir em frente. De hoje em diante, nós sabemos que os Lamba têm uma grande responsabilidade com o estilo Kuduro. Depois da perca, a ausência do Na Grelha, desaparecimento físico do Na Grelha. Como é que os Lamba estão se preparando diretamente, que é para dar sequência nesse trabalho, esse legado que o Na Grelha deixou para você? É isso que eu acabei de falar. Os Lamba estão aqui nesse novo trabalho que vocês estão a ver, é para poder mostrar no povo que os Lamba não acabaram, os Lamba estão sempre de pé e vamos forçar e vamos lutar, vamos fazer tudo possível para os Lamba não acabar, porque o Na Grelha nunca queria que os Lamba acabassem. Então, o Na Grelha disse algo em nós, Lamba hoje, Lamba amanhã e Lamba para sempre. Ouvimos aí uma fofoca que tem o Comboio 3 a caminho. Quais são as pessoas que participaram, os músicos que participaram nessa música Comboio 3? Vou acabar já de falar, falamos no Madre na Angola. Mano Chucapa também meteu voz, Mireuson, filho do Na Grelha, também meteu, Bruno King. E o videoclipe dessa música ainda não tem data, não é? Ainda não tem data, está se a projetar. Primeiro vamos trabalhar isso, depois vamos ir buscar o outro. Como é que os kuduristas, ou não, o Nick Mini, vê o estado atual do Kuduro seu, Na Grelha? Bem, isso complicou muito para muitos kuduristas e também para muitos que acreditam no Kuduro, porque é um grande kudurista, é um grande nome que nós perdemos Na Grelha, hoje Na Grelha para sempre. Okay. E agora, atendendo, né, o videoclipe do Lamba, Andamento do Naná, qual é o incentivo, a mensagem que o Lito Esquindoso tem a deixar aos Lambas? Incentivo, para mim, digo, o Bruno King continua a trabalhar, não para, que nós estamos aqui também para apoiar. Quem são os Lambas ou quem foi Na Grelha para ti? Os Lamba são os donos do Kuduro. Okay. Na Grelha foi o rei do Kuduro. Okay. Então tem comparação. Okay. Uma pergunta que você sabe a resposta, não deve mais fazer essa pergunta. Eu sei a resposta, mas a pessoa lá em casa aqui ainda tem dúvida, não o é? A pessoa também sabe que rei do Kuduro foi o Na Grelha. Sim, senhora. Não tem mais rei. O pessoal lá em casa sabe que? Rei do Kuduro foi o Na Grelha. A pessoa não sabe que em casa o rei já morreu. Rei morreu. Rei o Na Grelha. Quem foi o Na Grelha como filho, o Cado Sambizanga, irmão e amigo para vocês? Ele é o irmão para nós, nosso filho, nosso tudo. Nós conhecemos Na Grelha como um filho de casa. Como uma. Epa, não sei como nós podemos falar. Mas é assim, o Na Grelha é nosso filho, é nosso irmão, é nosso amigo, é tudo. Mas quando desaparece o nosso amigo, companheiro de tudo, mas quando desapareceu na nossa vista, o mal é só adiantar, mas é dor
é caminho para todo, mas sentimos muita dor mesmo, muita dor. Como é que está o Sambizanga ser o estado maior do Kuduro? O Sambizanga ser na grelha não é a mesma coisa. Mas graças a Deus o Bruno King está a fazer e está a honrar o nome dos Lamba, porque o Nagrelha é um guerreiro bio, Nagrelha é do bairro, é menino do bairro. Esse todo peso, qual é o incentivo que tens a deixar o Bruno King? Bruno King, continua a ser quem você é, não deixe, não mude por ninguém, porque você está a fazer um bom trabalho. Nagrelha foi um ótimo professor para o Bruno King. Eu sei que ele aprendeu muito com o Nagrelha e vai fazer muito bem os Lambas. O Kuduro atual, como é que veja o Kuduro ser o Nagrelha, o estado atual do Kuduro? O Kuduro ser o Nagrelha não é a mesma coisa, porque todo mundo sabe quem é o rei do Kuduro. Okay. O Kuduro está meio parado sem o Nagrelha. Olha, Nagrelha, até não sei, né, uma palavra, não sei se existe palavra para definir o Nagrelha, mas Nagrelha todo mundo sabe e é bem sabido que Nagrelha foi o único que nós já chegamos de ver no musicólogo angolano. Okay. Yeah. Ele é um ícone inesquecível, é o nosso estado eterno. E trabalhar com as Lambas é bom porreiro, não é? Olha, desde já sempre gostei e já trabalhei, já vim trabalhando com as Lambas. Okay. É muito fixe, mas hoje está sendo mais difícil ainda, porque não é fácil suportar todo o pessoal. E a Kuduro é guerra, mas no bom sentido. Okay, okay. Yeah. Langata, assim, com poucas palavras, descreve um pouco como é que está a ser filmar esse vídeo. Até agora o trabalho, já estamos com um saldo positivo? Olha, até agora já temos um saldo positivo. Mas o vídeo não vai terminar hoje. Vamos terminar pela semana que vamos pegar. E daqui a 3 dias, porque vamos pegar mais as partes da noite e dia num outro cenário. Porque a ideia do vídeo não é só aqui no Baião. Então temos outras ideias que é mesmo surpresa. Eu só sei que vocês lá em casa, quando verem um vídeo, vão assustar. Porque aqui vamos fazer sentir o nome do gueto em que nasceu o estado maior do Kuduro. Epa, o estado atual do Kuduro está assim meio abalado, porque nós perdemos um grande rei do Kuduro, que é a cara do Kuduro. Então, o que ele fez já ninguém vai fazer, mas eu estou aqui para dar continuidade daquilo que ele deixou. Então ele deixou por escrito e eu estou a dar continuidade. Notas o estado atual do Kuduro, céu na grelha dos Lamba? Epa, estamos mesmo assim em luto, mas o Bruno King vai conseguir superar isso. Okay. Como é que foi para montar essa música? Deu muita dor de cabeça para montar a música Andamento do Naná? Não, até que não. Montar música não deu dor de cabeça. Okay. É só já de agradecer todos os fãs dos Lamba e agradecer no geral o povo angolano que está contribuindo neste vídeo. Okay. Já é um sucesso. E agora gostaria de saber do Bruno King, como é que o Bruno King vê o estado atual do Kuduro? Com a ausência do nosso estado maior do Kuduro? Não é a mesma coisa, mas nós não podemos deixar o barco afundar. Temos que dar continuidade. Por isso que ele deixou o seu legado. Lamba hoje, Lamba amanhã e Lamba para sempre. Por isso que estamos a continuar com o legado. Quando o tiro não vos mata, quem vos mata é quem dispara. A morte e o sono. Vamos acabar. São irmãos do mesmo pai, mas só que um... Não sabe brincar. Tá em tabanca, Jess. Bateu, mano. Quando o tiro não vos mata, quem vos mata é quem dispara. A morte e o sono são filhos do mesmo pai, mas só que um não sabe brincar. A morte e o sono são filhos do mesmo pai, mas só que um não sabe brincar. E não soube mesmo brincar com a grelha. Não brincou bem mesmo, brincou mal. Maior igual a mim, só na grelha dos Lamba. Quando o tiro não vos mata, quem vos mata é quem dispara. Aí não! Não nadei muito pra morrer na beira! Na grelha dos Lamba! É que os demônios do Sambizanga! Botou! Vamos lá tirar um toque só do andamento do Naná e vamos embora. Che, andamento do Naná e fica tipo Naná e tá tipo Naná e. Essa eu não sei!
Eu só não sei, meu Deus!